27 anos, Alex Pereira, 1,94m, 21 anos, tem Robert Thomas, 1,88m. 15 vitórias, sendo 9 por nocaute para o Alex Pereira, 6 vitórias, 4 por nocaute para o Robert Thomas. É a super luta da noite. Vambora para a luta! Robert Thomas do Canadá, luvas em vermelho. Alex Pereira do Brasil, calção marrom, luvas pretas. É uma super luta para você no WGP, o maior evento de trocação das Américas. Outra vez o pisão frontal do Robert Thomas, não está deixando o Alex Pereira entrar com os socos por cima. Muito agressivo o Poatan, muito agressivo o Alex Pereira. Trabalhando a distância o Alex, entrou com boa sequência, está sentindo o canadense, hein? Está acuado o canadense. É firmeza o Alex Pereira. Boa sequência. E aí, novamente, se utiliza do pisão frontal para tirar o Alex do raio de... Tentou entrar com o rodado. Ótimo. Nossa. Golpe, tá na lona! Alex Pereira acertou um diretaço no Robert Thomas. Contagem aberta. Contagem aberta em cima do canadense. Ele vai se levantando. Contagem agora vai chegar em 8. Tá legal ou não tá, amigão? Tá legal ou não tá? Ele diz que tá. Tá tudo certo. Knockdown pro brasileiro. Cair. Outra sequência. Terminou o round. O brasileiro Alex Pereira. Calção em tom de marrom, né? Vamos dizer assim. Luvas pretas pro brasileiro. Vai agressivamente pra cima do canadense. Vai acertar agora o cruzado. Boa ajoelhada na linha de cintura. O canadense tentou ficar fugindo da luta. Entrou em golpe o brasileiro de novo. Finalizando a sequência com a ajoelhada. Tomar cuidado com essa sequência agora do canadense, né? Foi bem o canadense. Sequência sem efetividade. Já tomou um jab pra ficar esperto, pra dar aquela ligada, ajoelhada. Boa sequência do Alex. É Brasil no esporte interativo. Alex, Alex, Alex. Esses são os gritos que vêm da arquibancada. Patinou o canadense, tomou a joelhada. Tentar um pisão frontal, ele quase parou fora do ringue. Vai medindo a distância, o brasileiro entrou quente. Entrou quente o Alex. Outro chute do Alex Pereira. Boa sequência, tá sentindo o canadense. O torcedor fica de pé, mirou a distância, achou. Sequência de golpes. Aí o canadense malandramente... foi para as cordas, sentou na corda. E a torcida quer ver o... ele dormindo. Sentiu o canadense. Ameaçou a ajoelhada, passou no vazio. São os últimos instantes do terceiro assalto. Boa sequência de golpes. Termina, hein? Termina o terceiro round. Termina a luta. E essa vitória ninguém tira, hein? Essa vitória ninguém tira. Alex Poatan Pereira.